bom dia, bom dia. Sejam todos bem-vindos a mais um programa O Show é Seu aqui pela Band Paulista. Bom, antes, mais uma vez, nós começarmos, eu apresentar os nossos convidados, falar mais uma vez aqui para o nosso amigo Anderson. Nós estamos gravando o nosso programa O Show é Seu aqui no Marim Eventos em São José do Rio Preto. Vamos agora para os nossos convidados, nossas atrações, parceiros. Vem comigo! Silvia Salvador, Solange Moraes, também retornando ao Show é Seu. A dupla que todo mundo aprendeu a gostar. Hoje eu não sei se eles vão cantar ou vão tocar, mas estão aí, vamos falar de música. Selmo Moraes e Cristiane! O nosso querido gigante, Dinho Ferraz! Com vocês, esse cantor, esse amigo, Zé Vitor, Divine Motel. Seja bem-vindo, Marcos Orsi, Alberto Miguel. A empresária da moda, Cássia Oliveira, seja bem-vinda, minha amiga. E a, representando aqui a Alta Conexão Eventos, mais uma vez, vocês já também já aprenderam a amar, a respeitar, Vivi Santana. Nossa primeira atração, como eu falei, já apresentei, vem cá, Zé Vitor. Isso aqui é irmão, compositor, fera, e vai mostrar uma música para vocês aqui maravilhosa. Depois nós vamos falar, Zé, daquela outra canção que todo mundo conhece. O palco é seu, irmão. Obrigado. Ponteado de Amor, Zé Vitor. Eu e a viola somos velhos companheiros. Quando na madrugada bate o desespero, ela me consola. Se a saudade castiga, eu não sei o que faço. Aperto no meu peito as 10 cordas de aço e a viola chora. A brisa que me afaga traz o cheiro dela. A chuva que me toca, toca o beijo dela. Ai, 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 que dor. Viola amiga que tão bem me faz. Viola ameniza a dor deste rapaz. Vai, viola, leva um bom ponteado de amor pra ela. Vai, viola, leva um ponteado de amor pra ela. Vai, viola, leva um ponteado de amor pra ela. Vai, viola, leva um ponteado de amor pra ela. A brisa que me afasta traz o cheiro dela. A chuva que me toca, toca o beijo dela. Ai, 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 que dor. Viola amiga que tão bem me faz. Viola ameniza a dor deste rapaz. Vai, viola, leva um ponteado de amor. Vitor, parabéns, irmão. Tudo bem, meu querido? Falei pra vocês aqui, conhece da matéria, né, irmão? Muito obrigado. Agora eu preciso te confessar uma coisa. Aonde você foi arrumar esses falsetes tão limpos, meu irmão? Meu Deus, a gente vai ficando velho, vai ficando, vai faiando também. Mas o seu tá limpo. Presente de Deus, né?
verdade, não é? Verdade. Quero te parabenizar, esse programa maravilhoso, crescendo cada dia mais, impressionante, né? Cada dia mais gostoso de ver, parabéns, parabéns a toda a produção e muito obrigado pelo convite, sempre estarei à disposição. Eu quero que você senta naquele banco, nós vamos conversar bastante daqui a pouco. Bora. Ok? Tem coisa nova para falar pro pessoal, não tem? Tem bastante. Senta lá. Obrigado. Eu quero chamar no palco a eterna rainha do rodeio, Jaine! Impossível conseguir te esquecer. Vou dar a cara pra bater. Eu vou bater na sua porta. Vou dar a cara pra bater. Meu coração quer sua volta. Vou dar a cara pra bater. Estou pedindo pra você voltar. Vou dar a cara pra bater. Não fico nem mais um minuto sem te amar. É impossível conseguir te esquecer. Vou dar a cara pra bater. Eu vou bater na sua porta. Vou dar a cara pra bater. Meu coração quer sua volta. Vou dar a cara pra bater. Estou pedindo pra você voltar. Vou dar a cara pra bater. Não fico nem mais um minuto sem te amar. Vou dar a cara pra bater. Eu vou bater na sua porta. Vou dar a cara pra bater. Meu coração quer sua volta. Vou dar a cara pra bater. Estou pedindo pra você voltar. Vou dar a cara pra bater. Não fico nem mais um minuto sem te amar. Sem te amar. Jaine, Jaine, Jaine. Bom, esse trabalho vocês já estão conhecendo. É o trabalho dos modão. É só modão. É isso aqui, pega esse aqui. Muito feliz. Pega o CD. Muito feliz com esse trabalho que eu fiz. Muito tempo já queria fazer. Saiu pela Pedágio Brasil. E a gente gravou um monte de música, né, gostosa, que a gente sempre cantou a vida inteira, grandes clássicos. E essa, Vou Dar a Cara Pra Bater. Tem a participação do Durval, da dupla Durval e Davi. Canta muito. Esse dueto nessa segundona forte do Durval. Tive o privilégio de cantar com ele. Jaine, aqui, eu tô olhando aqui, tem muita coisa legal. É o mesmo? Não. Esse foi o DVD de 30 anos. 30 anos. Aqui eu gravei com a minha mãe, Lourenço e Lorival, Fátima Leão. Esse foi 2019. Ó, esse CD aqui. Depois desse veio o CD de versões. Que aí eu gravei
com o Eduardo Costa, o De Hoje em Diante, uma música que ainda está tocando, né? E Jaine, o pessoal está sabendo que você está de volta, os shows estão voltando. Como que faz para te contratar? Tem algum escritório com você? Sim, mas sou da Mairiporã, promoções já há algum tempo, né? Clodoaldo atende lá e a gente já está com a agenda aberta, temos alguns shows já previstos e tá assim com uma cara muito boa. Eu acho que 2022 vai bombar. Jaine, beleza. Vou te acompanhar, essa poltrona aqui é cativa, aqui do Marinha. Essa cadeira aqui é o que está me segurando esses 4 programas, viu? E você que vai participar de algum evento aqui futuramente no Marinha Evento, batam bastante fotos nessa poltrona aqui. Aqui sentou a rainha do rodeio, Jaine. Cadeira da rainha. Obrigado, minha amiga. O show é céu. Doces momentos cheirando sabor. A mesa cheia de cor. Apaixonado em cada pedaço, feito com muito amor. Com Cacau Foods pra provar e se apaixonar. É Cacau Foods o seu toque de amor. Amor de amigo, amor de mãe ou simplesmente Cacau Foods com amor. Cacau Foods, prove e se apaixone. Adazil Marinha Eventos, o local ideal para sua festa. Ambiente todo climatizado, todo mobiliado. Capacidade para 450 pessoas ou 600 pessoas em eventos corporativos. Estacionamento com segurança, ótima localização e pagamento facilitado. Adazil Marinha Eventos, por detalhes, são imprescindíveis. Bom, nós estamos aqui nessa manhã de sábado, Marcos Orsi fazendo a estreia, como nós falamos no início, ele está aqui representando com certeza o melhor motel de São José do Rio Preto e região, Divine Motel. Marcos, bom dia meu irmão, seja bem-vindo. Bom dia, tudo bem, Ricardo? Tudo bem. O que você tem de diferencial no Divine Motel hoje que difere dos outros? Lá eu tenho cozinha 24 horas, eu tenho... quartos com piscinas, 2 quartos, pode acoplar os dois para ficar com 4 garagens, fica com 2 piscinas, 2 hidros, tem tudo. Eu tenho nutricionista, né, que trabalha lá comigo, tem segurança à noite, o cara da DIG trabalha comigo. É coisa diferenciada, né? Eu quis ser o melhor, né? E tento ser o melhor sempre. Troquei todas as TVs, tudo smart. Troquei todos os artes novos, a gente sempre inovando. Né? Sempre. E uma curiosidade, nessa pandemia os motéis também foram afetados, né? Foram sim, principalmente à noite, né? De dia ainda ia mais ou menos, mas de noite o público inteiro sumiu, estava proibido, né? Proibiu à noite, mas ainda deu para superar um pouco ainda assim, porque olha, não foi fácil para ninguém, né? E a localização, onde está localizado hoje? Perto do IP Parque Hotel, de Rio Preto para São Paulo, primeiro motel. Na rodovia Austin Luiz. Bom, pessoal, telefone lá 3266-1021. Enquanto o Marco está falando aqui, vocês estão assistindo aí, vendo pela televisão as imagens, né? Maravilhoso, meu Deus do céu. Marco, só tenho que te agradecer. Você quer falar mais alguma coisa? Não, e eu trouxe um presente para você e para sua esposa lá conhecer, uma pernoite. Não brinca com um negócio desse. Um apartamento com hidromassagem, isso. Olha aqui, pessoal. Ei, minha preta. Lá. Arroz. Rapaz do céu, se eu te falar você uma merece, coisa. Cara, parabéns pelo seu programa também, que é muito bom. Primeira vez que estou participando e gostei. Divine Motel, o melhor. Marcos, eu que tenho que te agradecer de coração por esse brinde, mas mais pela tua presença, tá? É a primeira vez que nós temos um representante de motel, nós não temos nenhum tipo de preconceito, nada. É um trabalho e é lindo lá. É lindo. E aí? Obrigado. Bom dia a todos. Você canta também, não? Não, só umas coisinhas de vez em quando, só brincadeira só. É isso aí. Marcos Orsi, um abraço, irmão. Obrigado, um abraço. Essa próxima atração, ela tá fazendo a estreia. É a primeira vez que ele está em um programa de televisão.
recebam com muito carinho esse cantor, Jonas Fernandes. Hoje eu acordei, já me lembrei de você. Saudade bateu forte, que vontade de te ver. Lembrei daquele tempo juntos que era tão bom. Você me dando um beijo, segurando a minha mão. Hoje eu acordei, já me lembrei de você. Pensando em tanta coisa, não consegui me conter. Peguei meu celular e o seu número antes que... Quando me atendeu, eu quase não acreditei. Bom dia, meu amor, tudo bem, como é que tá? Da vida tão difícil, não consigo suportar. Sei que te prometi que eu não te ligaria mais, mas hoje não aguentei, a saudade tá demais. Lembrei daquele dia da gente fazendo amor, daquela noite fria debaixo do cobertor. Seu beijo, seu calor é tudo que eu queria ter. Vou ter que desligar, liguei só pra você saber. Tô com saudade de você. Hoje eu acordei, já me lembrei de você. Saudade bateu forte, que vontade de te ver. Lembrei daquele tempo juntos que era tão bom. Você me dando um beijo, segurando a minha mão. Hoje eu acordei, já me lembrei de você. Pensando em tanta coisa, não consegui me conter. Peguei meu celular e o seu número antes que... Quando me atendeu, eu quase não acreditei. Bom dia, meu amor, tudo bem, como é que tá? Da vida tão difícil, não consigo suportar. Sei que te prometi que eu não te ligaria mais, mas hoje não aguentei, a saudade tá demais. Lembrei daquele dia da gente fazendo amor, daquela noite fria debaixo do cobertor. Seu beijo, seu calor é tudo que eu queria ter. Vou ter que desligar, liguei só pra você saber. Tô com saudade de você. Tô com saudade de você. Jonas Fernandes, e aí, irmão? Parabéns. De quem é essa música? É minha mesmo. Composição tua? Sim, sim. Compositor foi também? Foi a primeira música que eu compus. É. Você tem mais composições? Tem. Tem mais algumas. Você conhecia o Zé Vito? Zé Vito é compositor dos bons, hein? Eu conheço ele de alguma data, que sim, eu não me lembro onde. Tive o prazer de conhecer o Dinho, os meninos aqui também participamos de um concurso. Alberto. Irmão, só tenho que te agradecer. Eu que agradeço. E você tá fazendo shows? Como é que tá? Você tem uma Graças banda? A Deus voltou agora os shows, né? Aos poucos, tá abrindo, a agenda nossa vem sendo preenchida. Quem aí quiser te contratar, tá aqui embaixo. Exatamente, tá aqui. Jonas Fernandes. Pessoal, siga a gente lá no Instagram, @ Jonas Fernandes, com 2 As no Fernandes. E também vai ter o contato de show. Irmão, a porta tá aberta sempre pra você. Muito obrigado. Tomara que você tenha gostado da experiência. Foi um prazer. É o meu primeiro programa de TV, eu tô bem nervoso. Normal. Mas eu agradeço a oportunidade. Vai ser o primeiro de muitas. Se Deus quiser. Bom que vai estar registrado. Quando você vier pela 1000ª vez, você vai ver, caramba, olha lá. O primeiro lá, não sabia nem andar no palco. Tá certo, vai com Muito Deus. Obrigado, viu? Gente, prazer conhecer todo mundo. Jonas Fernandes. Muito obrigado. Com Deus, irmão. Deixa eu sentar no meio de vocês aqui. Chega pra cá, meu amigo. Explica direitinho pra gente como começou essa dupla aqui, como foi? Na realidade, eu toquei com a Cris já faz uns 16, 17 anos atrás. Ela era bem menininha, fechou um casamento lá e me chamou pra tocar, né? Porque eu sempre fui músico aqui na cidade. Fui lá tocar com ela, Alberto. Tinha uns 13, 14 anos de idade.
Meu Deus. Mas aí não vai sair lá, nada esse casamento aí. Mas chegou lá, ela abriu essa garganta dela, aí arrebentou, eu fiquei apaixonado por ele. Aqui eu não vou do céu, então, mas aí a gente não acabou fazendo nada, né? É, não. Dupla, nada. Depois cada um do seu lado. Muito tempo a gente se encontrou nas bandas de baile, né, Ricardo? A gente conhece na vida aí, né? E aí a gente resolveu montar. Já estamos já uns 6 anos, né, Cris? É, 6 de dupla, mas a gente tocou mais uns 5 na banda junto. A gente tinha muita amizade antes de montar a dupla, né? Sempre cantou sertanejo, você também? Na verdade, eu comecei cantando MPB. Eu acho que todo mundo, quando começou a primeira aula de música, fala, gente, é porque os professores introduziam. Eu lembro disso, que hoje não. Hoje é o inverso. Mas o dia que eu cheguei, que eu falei, não, eu quero cantar música sertaneja. O professor falou, não, eu não toco sertanejo. Verdade, eu tenho essa recordação até hoje. Então, para introduzir o sertanejo na nossa vida, foi depois, assim, pelo menos mas pra mim. Mas o sertanejo, eu acho que a gente deve ter passado por isso, né? O sertanejo tinha um preconceito, né? Tinha. Qual o sertanejo? Mas graças a Deus hoje... Até os programas de calouros antigamente, tinham uma certa resistência, né? Sim. Até por mim, na época do meu programa do Raul Gil, 2001, 2002, era raro... Uma dupla, um cantor sertanejo. Não, e... Foi. Até então, a gente pegava o vinil e ia no rádio AM. Eu ia de madrugada na Rádio Globo, Rádio Capital, São Paulo. Era aí que a gente conseguia divulgar. Depois disso, depois do CD, é que a gente conseguiu ir caminhando nas rádios FMs. Depois que o Titãozinho Chororó começou a ir para a novela da Globo, Rancho Fundo. Eu lembro que foi a primeira música em novela. Aí as FMs começaram a abrir, mas até então só divulgava em AM. Não era o sertanejo, não aceitava muito, e o popular também não, porque ela ficava ali, né? É. Imagina a luta dela, meu Deus do céu. E eu tinha um outro agravante, o chapéu, que hoje eu não me conheço sem chapéu, né? Não me reconheço sem chapéu. Eu entrei no rodeio, né? Comecei a coisa do rodeio, Rainha do Rodeio, as outras músicas. Mas a música minha que tocava no rádio era romântica. Preciso Ser Amada, Você Vai Ver, Solidão, né? Então, existia um conflito com a gravadora. Não, você tem que cantar sem chapéu, porque você é romântica. Esse negócio de chapéu não vira, fica muito raiz. Então, foi uma luta até eu me definir, não, é chapéu e ponto, né? Meninas, parabéns, já obrigada. Cantaram aqui, vai esse bate-papo legal. Sucesso pra vocês. Muito obrigado, Ricardo. E eu quero vocês, se Deus quiser, nas próximas gravações, tá bom? Sempre. Obrigado pela Selma Moraes e Cristiane. Cássia Oliveira, Cassinha, tudo bem? Como é que você tá? Tudo bom bem, dia, Ricardo. Minha amiga, tá de volta. Bom dia, Ricardo, bom dia a todos. Mais uma vez, um prazer estar aqui nesse programa maravilhoso. E com essa presença aqui, ilustre, sim, né? Vou chamá-la. Cassinha, pandemia passando, graças a Deus, passamos perrengues, mas tá todo mundo aí, né? Graças a Deus, firme e forte. Estamos aqui, firme e forte. E como tá a tua empresa lá? Graças a Deus, tá? De vento em polpa. Isso. A gente trabalhando aí bastante. A gente trabalha aí com um público feminino, né? Roupa de festa, agora voltando tudo ao normal. Modinha, esporte, social, country, de tudo um pouco. E essa roupa da Jaine é sua também? Com certeza, da loja. Eu estive lá, inclusive, toda vez que eu venho aqui para a região, a Cassinha me veste, né? E ela tem já uma pegada, né? Ela já sabe o meu número e o que eu gosto, o que eu não gosto. E eu estive lá visitando, né? É um prazer. Conheci a mamãe dela, né? Conheceu minha mãe. A galera mãe. Lá de Ouro Verde, que a gente fez rodeio lá, foi incrível. E olha aí, tô de novo vestindo roupa da Cassinha, né? Da Linda Rosa. É obrigada, um viu? É sempre um prazer. Cassinha, obrigado. Ou seja, a Jaine vem pra região, bate um fio pra você Sim. já sabe, ela chega lá, já tá tudo pronto. Já recebo ela aí. Em casa. Muito eficiente. Tá. Parabéns, obrigada. Cassinha. Um abraço, Cassinha. Dinho Ferraz. Meu irmão, seja bem-vindo aí. Hoje nós queremos que você se apresente de uma forma diferente. Geralmente você vem aqui, dá teu show, mas você está retornando também com os trabalhos, né? Os bares da vida. Eu tenho visto as postagens de São Paulo, fora, Bauru, Jaú, sei lá. Sim. Eu queria que você mostrasse, primeiro, pessoal, aquela música que está arrebentando, Tequila, faz voz e violão, para depois você passar para aquele o trabalho que você tem feito, entendeu? Eu acho que esse ritmo encaixa muito comigo, assim, eu gosto mais de adrenalina, diversão, assim. E essa foi a ideia de fazer o Tequila Nelas, que é uma ideia da mulherada, da rapaziada aí. E todo mundo briga, bloqueia o celular e tudo mais. Aí depois desbloqueia de novo. E ficou assim, ó. Manda bala. Tequila Nelas.
outra vez. Se me perdoou, eu te respeitei. Mas não é da sua forma. Eu sei que você gosta. Vida não é um jogo de aposta. Mas valeu a sua intenção. Eu entendi de todo o coração. Sou nas redes sociais que você vai me deixar em paz. Vou te bloquear do seu Facebook, do seu WhatsApp, do seu Instagram. Vou te mostrar o que você não vai me ter. Não vai me ter. Pessoa que vai te contratar. Obrigado. O que você faria? O que você está fazendo na noite hoje para que a pessoa te contrate? Eu falo isso por dia, porque tá voltando, irmão. Então mostra, mostra para a pessoa te contratar. Como é que é o negócio? Olha, o pessoal gosta bastante de Bruno Marrone, né? Chora mas também pede muito Zé Ramalho. Eu desço dessa solidão, espalho luz, subo o chão de Jesus. A meros devaneços a me torturar. Fotografias encontradas em jornais de folhas, a miúde, eu vou te jogar num bando de guarda-confetes. Eu vou te jogar num bando de guarda-confetes. E Ferrari. Bom, parabéns, Dinho. É um outro lado que o pessoal não conhecia teu, isso, né? Isso, é foi isso. Foi bem bacana fazer essa parte aí do meu trabalho que a galera não conhecia. Mostrar um pouco, né, que a gente... A escola do barzinho, como funciona, né? Né, Alberto? O show é A água é o nosso bem mais precioso. Por isso, o Grupo Minagem usa alta tecnologia para envasar as águas minerais Minagem e Rárida, diretamente da fonte, mantendo assim sua pureza e qualidade. Grupo Minagem, da natureza para a sua vida. Olá, Ricardo Moisés, grande amigo, e todos do programa O Show é Seu. Olha só, seguem duas grandes dicas para você alcançar mais alta performance e viver a plenitude. Em primeiro lugar, avalie como é que está a sua autoestima, que tem relação com a sua identidade. Como se você tivesse uma régua aqui ao seu lado, de 0 a 10. Como é que você se vê? O que é que você sente? Você tem baixa autoestima ou alta autoestima? Se a nota for baixa,
promove emoções melhores, pensamentos mais positivos sobre você mesmo. E isso é um exercício diário. Escreva num papel: eu sou valoroso, eu sou valorosa. A sua identidade é como se fosse o alicerce, é a base de qualquer prédio, é a fundação. Então você precisa elevar a sua autoestima, comunicando o amor próprio. A segunda grande dica: promova a gratidão. É comum eu perceber que pessoas querem muito, querem algo, e é legal você querer, mas você tem que ser grato por aquilo que você já tem. A gratidão te exime de sentimentos tóxicos, de raiva, de estresse. A gratidão te protege e faz com que você promova melhores emoções, vivendo de uma forma muito melhor. Tenha disciplina e constância nesses dois exercícios. Forte abraço! Na verdade, é uma dupla finalista do programa, né, O Show é Seu, na competição de calouros. Eles são maravilhosos, pessoal. Léo Araújo e Cristiano, sejam bem-vindos. Pelo menos troca essa foto de perfil. Esse seu corpo bronzeado, essa marquinha de fio. Pode pensar que esse fiozinho outra arranca no dente, eu fico doente. Vê você ver se eu tá fritando minha mente. Você fica aí, beijando as carinhas, nada bem, pensando em você. Fico grilado quando você posta foto no bar lotado. Escreve, localiza e bebê. Aí sabe me fazer beber. Aí sabe fazer vagabundo sofrer. Aí sabe iludir bonito. E nós só apaixonamos mulher desse tipo. Aí sabe me fazer beber. Aí sabe fazer vagabundo sofrer. Aí sabe iludir bonito. E nós só apaixonamos mulher desse tipo. Pensa que esse fiozinho outra arranca no dente, eu fico doente. Vê você ver se eu tá fritando minha mente. Se tu cair, veja as carinhas, nada bem, eu pensando em você. Fico grilado quando você porta foto no balotado. Escreve, localiza e bebê. Aí sabe me fazer beber. Aí sabe fazer vagabundo sofrer. Aí sabe iludir bonito. E nós só apaixone mulher desse tipo. Aí sabe me fazer beber. Aí sabe fazer vagabundo sofrer. Aí sabe iludir bonito. E nós só apaixone mulher desse tipo. Aí sabe. Léo Araújo e Cristiano, beleza com vocês? Tranquilo? Preparados para a final? Demais. É, mais ou menos. Ó, vocês notaram, vocês têm assistido os programas, né? É, com exceção do Jean, que cantou comigo, todos os outros finalistas tiveram a oportunidade de cantar com a Jaine, essa cantora maravilhosa que está aqui conosco aqui. E aí, eu quero tirar minha responsabilidade e vocês vão fazer o convite. Ela está sentada. Se ela quiser cantar, ela que cante. Opa, eu vou ficar até de costa pra ela aqui. Nossa, rainha do rodeio, Jaine. Você aceita cantar ao lado de Léo Araújo e Cristiano? Não sei. Por favor.
Salva de palmas. Que trio é esse, hein? Obrigada, meninos. Boa sorte pra vocês. Que viola, hein? São finalistas. São finalistas do grupo. Parabéns. Meninos, bom, tá registrado, né? Obrigado pela participação de vocês. Obrigado. Até a grande final, beleza? Um abraço. Fica com Deus. Léo Araújo e Cristiano. Silvia Salvador, bom dia novamente. Como é que você tá? Bom dia, Ricardo. Tudo bem? Bom dia, pessoal de casa. Bom dia aos meus colegas. Eu tô ótima, graças a Deus. Um prazer estar aqui com você de novo. Mais uma vez. Silvia, você já abordou aqui conosco três assuntos que você tá aí galgando, né? E como que é essa empreitada nova das palestras que você falou comigo? Como vai funcionar isso? Eu vou estar sempre divulgando aqui nas minhas redes sociais. É só acompanhar lá e com certeza as palestras vão ser sensacionais. Mas qual é o tema? Quais serão os temas dessas palestras? Motivacionais? Ou conta pra gente. É, na verdade, a primeira palestra, ela vai ser mais uma palestra motivacional e de apresentação, né? Que eu vou me posicionar no mercado como palestrante. Então, o pessoal vai conhecer um pouquinho mais do meu trabalho e eu vou fazer também uma parte de motivação. E depois vão ser palestras mais específicas, de acordo com o objetivo de cada contratante das palestras, né? Voltado mais para o mundo feminino. Então, é só aguardar, né, Silvia? Aguardar. Quem quiser entrar em contato com você para fazer essas palestras, né, para te contratar para essas palestras, tá aqui o contato aqui embaixo, pessoal. Vale a pena, a gente está precisando, as pessoas estão aí com piradas um pouco da cabeça com tudo que aconteceu, vai te ajudar bastante. Silvia, muito obrigado mais uma vez, de coração, tá bom? Prazer foi meu, Ricardo, um abraço. Tô aqui do lado da Solange Moraes, que já esteve aqui no programa, falou da ametista, né? Mas me fala desses brindes aí que o pessoal tá curioso. Bom dia a todos, bom dia Ricardo. Mais uma vez, parabenizar o programa que está lindo, cada vez melhor. E hoje eu estou aqui para falar com você sobre uma forma de divulgação que é fantástica, que talvez seja a forma mais conhecida de divulgar a sua marca, que é você dar um lindo brinde para o seu cliente. Eu venho aqui falar hoje da empresa Seta Brinde. Nós já estamos no mercado desde 2014 e nós divulgamos a sua marca. Então, nada mais importante para o seu cliente que ser lembrado. Foram meses difíceis, quase 2 anos, então é hora de você presentear aquele cliente que nesse momento tão difícil esteve ao lado da sua empresa. Dê a ele um lindo brinde presente. E qual o brinde que mais sai, que você tem feito, qual é? Olha, Ricardo, a gente tem uma gama muito grande, desde os brindes mais convencionais, que são as canetas, os chaveiros, mas nós somos especializados também em brindes para empresas de cosméticos. Então a gente trabalha muito com o segmento de cosméticos. A gente fabrica aventais em couro legítimo, aventais para churrasqueiro também em couro. E o que sai muito no final de ano são os kits churrasco, kit vinho, que é aquele brinde que o cliente vai estar ali confraternizando com a família e no momento mais feliz dele ele vai ver sua marca. Então é importantíssimo. Solange Moraes, nome da empresa? Seta Brindes, tá aqui o site, setabrindes.com.br. Estamos aguardando seu contato. Um abraço. O show é seu. Há 25 anos, no mercado de farmácias e drogarias, ao comercializarmos a água mineral Rárida, constatamos que é um santo remédio. Percebemos que nossos clientes, ao fazerem uso da água, tida como alcalina e com maior pH, uma fonte de energia natural que oxigena as células, contém vanádio, que ajuda no controle do diabetes, e bicarbonato de sódio, que ativa enzimas do intestino e controle do suco gástrico. Por isso eu uso e indico água mineral Rárida.
afogando. Socorro, deve ter tubarão. Socorro. Com vocês agora no Show é Seu, Nando Monteiro. Vem pro palco, Nando. Fico louco. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Sobre o que é o amor. Sobre o que eu nem sei quem sou. Se hoje eu sou estrela, amanhã já se apagou. Se hoje eu te odeio, amanhã lhe tenho amor. Lhe tenho amor, lhe tenho horror. Lhe faço amor, eu sou um ator. Tire suas mãos de mim, eu não pertenço a você. Não vai me dominando assim. E você vai me entender. Eu posso estar sozinho, mas eu sei muito bem aonde estou. Você pode até duvidar. Acho que isso não é amor. Não posso mais viver assim ao seu ladinho. Por isso eu colo meu ouvido é num radinho de pilha pra sintonizar sozinha. Numa ilha, e sonífera ilha, cansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz. Obrigado. Pessoal, um show maravilhoso pra você contratar. Cara, eu sei que você tem fãs pra caramba, a gente já sabe disso. Tem uma legião de pessoas que acompanham o Nando. Um abraço, Nando Monteiro! Tô aqui no meio dessas duas belas mulheres, Cássia Oliveira, Vivi Santana, eu quero conversar com você. Estamos aí, né, para fazer qualquer tipo de evento que seja o seu, é só procurar a Alta Conexão. Sinônimo de competência, profissionalismo, 16 anos no mercado, né? Sim, e você que de repente não queira, né, levar uma banda, queira somente levar um DJ ou fazer alguma confraternização que seus próprios convidados coloquem a música, nos procurem para locação também, tá? De microfone, caixas de som, a gente deixa o evento todo preparado para que você faça a seu gosto. Vivi Santana, valeu! Valeu! Deixa eu sentar do lado aqui, dessas duas feras aqui. Zé. Pois não. O Zé, muito tempo atrás, nós participamos de um festival lá em Ituiutaba, levamos um prêmio maravilhoso, mas não vamos falar do festival, não. Eu quero falar daquela música rapidinho. Qual? Como que tá a brinquedo de corda? Você... Assim, graças a Deus, eu tenho que agradecer muito essa composição que eu fiz há algum tempo atrás, Brinquedo de Corda. E quero agradecer todos os artistas, os cantores de toda a região, São José do Rio Preto. Todos eles cantam essa canção, eu fico muito feliz, recebo toda hora no WhatsApp alguém cantando, posto no meu Facebook com o maior prazer. Estou muito feliz com a ascensão da verdade, do brinquedo de corda. Gil Zé Neto estava cantando lá, rapaz, brincadeira, né? ô Zé, aproveita que você está aqui, né? A Jainha está aqui do nosso lado, não é todo dia, né, meu irmão? Nossa, rainha. E aí, faz alguma coisa com ela, ela é tão... Cara, ela, além de cantar, ela é super generosa. Ele cantou comigo na live. Na live que a gente fez no começo do mês de outubro. Lá de Nova Granada? De Nova Granada, Devolva Minha Vida. Pro Lar dos Idosos. Nós cantamos um medley só de modão, né, Zé? Foi cinco modão um atrás do outro, né? Foi chique demais. Foi chique demais. Então foi maravilhosa. Deixa eu sair daqui, vocês mandam... Canta essas duas, então. Vamos ver. Vamos lá. Foi mais uma na sua vida. Pra você não importa como estou. Uma bala em minha vida passou, mas deixou
ficar no meio aqui. Cumprimenta, Zé. Que segundona, oh, né? Jaine, fica em pé, Zé, fica em pé. Já vamos encerrar. Seguinte, mais um programa Show é Seu. Muito obrigado, Jaine, por todos esses 4 sábados que você esteve conosco. Não tem como te agradecer. 12, mais do que dupla, né, de Jaine. Isso. Muito bom estar aqui, tá bom, né? Todo sábado de manhã com a galera. Gente, sucesso pra vocês. Continue assim, num crescente, né? Lindo, lindo, e grandes talentos, né? Como essa região tem talento. Parabéns. É isso. Gente, fica com Deus. Até uma próxima oportunidade. Tchau, valeu! São desprezados, até humilhados, mal entendidos, incompreendidos. Lixo, refúgio, inimigos do mundo. Ao céu tem acesso, amigos de Deus. Classificados como simples loucos, infelizmente não passam de poucos. Mas isto não é problema pra Deus, que com... E que a terra estremeça diante da majestade de Jesus. Diga! Deixemos de congregar-nos, como é costume de alguns. Antes, façamos admoestações, e tanto mais quanto vede que o dia se aproxima. Vemos que as pessoas vivem num tempo desigrejadas, né? O desigrejado, ele fala assim: Deus não habita em templo feito por mãos de homens, então eu não vou no templo, Deus não está lá. Então também não busque a Deus em casa, porque o anjo não desceu para construir tua casa. Não desceu Deus lá para construir tua casa. Tua casa também foi construída pela mão de homens. Nenhum anjo desceu para construir a sala, nem o quarto, nem a cozinha, nem a varanda. Tua casa é feita por mãos de homens.
Então, se Deus não habita em edificações construídas por mão de homens, Ele não está também na sua casa. Então, desigrejado, sua desculpa cai por terra agora, em nome de Jesus. Então, primeira coisa, se eu quero me manter cheio do Espírito Santo, eu tenho que congregar. É muito importante você estar na casa de Deus reunidos com seus irmãos. A palavra fala que o justo, ele andará por fé. A Bíblia diz que sem fé é impossível agradar a Deus. Você sabe que a palavra fala que tudo é possível ao que crê, né? Mas quem crê, ele tem fé. Quem não crê, não tem fé. Então a palavra está dizendo, é impossível agradar a Deus sem fé. Quando você não agrada a Deus, você não é uma pessoa forte. Você não é uma pessoa firmada em Deus, na palavra. Você não tem estrutura para aguentar o levante das trevas. Você não tem estrutura para passar por uma enfermidade. Você não tem estrutura para enfrentar um problema na família. Você não tem estrutura para se manter de pé quando alguém quer te ver caído. Por que você não tem estrutura? Porque você não está alicerçado em Deus. A fé, a palavra fala que ela vem pelo ouvir, e o ouvir da palavra de Deus. A fé não vem por ouvir uma novela, mas eu estou dizendo que a fé, ela vem pelo ouvir, e o ouvir da palavra de Deus. É por isso que a palavra não pode faltar na casa, na igreja, no culto. Tem que ter palavra no culto. O que a palavra fala? O meu justo andará por fé, e se ele recuar, se ele voltar atrás, se ele retroceder, se ele desistir, Deus falou, a minha alma não tem prazer nessa pessoa. Deus se alegra quando nós somos filhos obedientes. Por que que Deus se alegrou de Jesus e ele bradou, esse é o meu filho amado? Em outras palavras, esse é o filho a quem eu amo esse filho chamado Jesus, ele me dá muita alegria. Mas por que que Jesus dava alegria para o Pai? Porque Jesus era obediente, ele dizia, eu não faço nada se eu não ver o meu Pai fazer, meu Pai é a referência para mim. Eu não falo nada se eu não ouvir o meu Pai falar. As palavras do meu Pai é referência para mim. Que tipo de filho nós somos? A gente sai fazendo coisas sem ouvir Deus. Andamos sem obedecer a Deus. O que a palavra fala? Melhor é o obedecer do que o sacrificar. Deus espera de nós obediência. Quantas pessoas trabalharam para hoje comer deste pão e beber deste cálice? Quantas pessoas lutaram para hoje comer do corpo e beber do sangue do Cordeiro? Aquilo ali é muito importante. Quantos de nós estamos preocupados com aquilo que acaba, como a comida física, que acaba? E a vida espiritual? Você quer tanto um carro, e o carro acaba, ele desvaloriza com o passar dos anos. Quer tanto uma casa, a casa acaba, se deteriora. Mas e o teu nome no livro da vida? Você tem o nome no livro da vida? Eu posso afirmar aqui esta noite que o homem aqui que tem mais dinheiro, que tem mais propriedade, que tem mais coisas, eu posso afirmar, é o mais pobre que temos aqui, se ele não tem o seu nome escrito no livro da vida. Jesus falou, a minha carne é comida verdadeira, o meu sangue é bebida verdadeira. Deus me sonda. Levante o pão aos céus. A palavra fala que Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão, tendo partido, deu graças e disse: esse é meu corpo que é dado por vós, façam isso em memória de mim.
Esse corpo aqui foi dado para as ovelhas. Eu dou minha vida pelas minhas ovelhas. Ele morreu na cruz pelas suas ovelhas. Por isso ninguém pode te tirar das mãos dele. Você não vai morrer. Você não vai perecer. Porque ele deu a vida por você. O semelhante modo, depois de haver ceado, tomou também o cálice. E disse: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Façam isso em memória de mim. Porque todas as vezes que vocês comerem do pão e beberem do cálice, vocês anunciarão a minha morte até que eu venha. Firme.